Olá, família Interclube! Você que é sócio, adepto, amigo e simpatizante do nosso grande Interclube, convidamos-te a participar da rubrica Sou Fã do Interclube, enviando um alto vídeo de até 30 segundos, com seu nome e a zona em que vives, vestidos a camisola do Interclube. Enviem para o 933 90 50 60. Que eu e o Inter iremos compartilhar na página oficial Interclube Angola e Fã Clube Nação Azul. E não se esqueça de seguir as nossas páginas Facebook Interclube Angola, Instagram Interclube _ Angola, YouTube Interclube TV. Visite nosso site interclubeco.au. Participe! Somos todos Interclube!